Se você está num estado de consumo crônico, sempre procurando a próxima peça, o próximo vídeo, o próximo conteúdo, o próximo livro, agora vai. É isso que estava faltando. Eu já estive aí sem saber como começar. Até sabia o que eu queria fazer no fundo. Sabia que eu queria fazer vídeos. Isso é uma boa pergunta para se fazer. Nesse vídeo a gente vai falar disso. Enfim, nesse vídeo eu vou te falar o que fazer se você está nesse lugar de procrastinação, não sabe por onde começar, sempre procurando o próximo próximo elixir. Qual é o grande conteúdo que vai te ajudar? Esse sim vai funcionar. Qual é a grande ferramenta, o suplemento? Esse vídeo é para você. Vamos nessa. Um exercício que eu acho legal de fazer é o que você faria se você tivesse recursos infinitos. Como você trabalharia? O que você gostaria de fazer? Eu lembro que há uns cinco anos atrás eu me fiz essa pergunta. Eu faria vídeos para o YouTube. Seria um sonho meu fazer vídeos no YouTube. Talvez viajar o mundo gravando conteúdo. E é legal porque é algo que você faria independente do resultado. Ou seja, você colocaria a dopamina no processo. Eu faria vídeos. Eu fiz vídeos por muito tempo. Se você está disposto a fazer algo sem ver resultado imediato, a longo prazo isso vai te entregar muito melhor dividendos do que você colocar a dopamina no resultado. Sempre buscando a próxima coisa. Qual é o próximo conteúdo? Então, por anos eu estava nesse estado de consumo crônico, procurando a próxima peça, o próximo conteúdo ou um suplemento que finalmente ia resolver o um meu problema. Ah, agora é jejum de dopamina. Claro que jejum de dopamina, você se deprivar de prazeres imediatos é ótimo para você sair desse estado de consumo crônico. Pornografia, vídeos rápidos, comida, consumo crônico, dopamina rápida, dopamina barata, dopamina imediata. O que é uma dopamina barata? você não se esforçou para conquistar aquela dopamina. É um pico de dopamina seguido por um vale. É uma dopamina mais fásica, padrão de dopamina fásico, buscando se dar bem. E isso vai se estender para suas conexões sociais. Então assim, é no momento que você está quase desistindo, que você acha, cara, não vai mais, não vai dar certo. Eu tinha trauma já com o negócio de conteúdo, porque eu tinha começado a fazer conteúdo na pandemia, e não tinha dado muito certo. Que é difícil mesmo, demora demora às vezes três meses seis meses um ano para começar a ver resultado trabalhar de graça por um tempo que é aí que entra a dopamina do processo se você está disposto a fazer isso você vai se diferenciar de 99% das pessoas então a lógica é sair do estado de consumo crônico e ir para um estado de contribuição criativa como que isso acontece quando você está prestes a desistir percebe isso é nesse momento que você tem que continuar é nesse momento que ocorre fricção límbica que é o seu córtex cingulado médio anterior, a região de força de vontade, vontade de viver, tá? Quando você sente isso, essa fricção limpa acontecendo, quando seu cérebro está se remodelando, ou pelo menos sinalizando para remodelar, que essa região chamada CCMA, resumindo, córtex cingulado médio anterior, ela vai ficar maior, mais forte, e ela vai superar sua amígdala cerebral, que é a região de medo e ansiedade. A procrastinação nada mais é do que uma desregulação emocional. A procrastinação é a sua amígdala, que está no sistema límbico, região de emoções, sendo mais forte do que o seu córtex pré-frontal, que é essa região general executivo, que vai sinalizar para você ter um tono de dopamina maior. Essa região está associada a você ter mais tono de dopamina e menos dopamina fásica. E ter um padrão mais uh, sustentado de motivação, que você não precisa de recompensas imediatas, não precisa de aprovação social, você tem mais empatia, mais cognição social. Essa região está associada a isso também. Então, você consegue se inserir melhor na realidade, gerar mais situações de ganho-ganho com as pessoas. E isso, é, consequentemente, vai te ajudar a ter mais sucesso financeiro também, porque você vai conseguir gerar mais situações de ganho-ganho. Você vai ajudar a entregar mais valor. Isso estende a conteúdo, né? hoje conteúdo é uma forma de fazer isso, você sair desse estado de consumo crônico e ir para esse estado de contribuição criativa, que é algo extremamente terapêutico, tem vários benefícios, mais para tudo na vida qualquer trabalho, qualquer negócio, relacionamentos. Né? Então, é essa capacidade nossa de se inserir na realidade que vai determinar a grande parte do seu sucesso ou fracasso. Para você ter ideia de como a cognição social e empatia, essa parte social, ela vai definir boa parte. Da sua capacidade de sair desse estado de ruminação, de procrastinação, de consumo crônico, de busca por prazer imediato, de egoísmo, para um estado de entregar valor, um estado de socialização, um estado de contribuição criativa. Porque, no fundo, o que você está criando é você mesmo. A sua maior contribuição criativa é você mesmo. O conteúdo que está faltando, que você está procurando aí em vários vídeos no YouTube. É o seu conteúdo. É o seu conteúdo que está faltando. A chave que está faltando, a peça que está faltando é você. Então isso vale para tudo. Por exemplo, relacionamentos. né? Esse padrão é normal quando você está num padrão de consumo crônico, de busca por prazer, de querer se dar bem, de ficar obcecado pelas pessoas. Porque você acha que o relacionamento é você que vai se dar bem. Se você finalmente conseguir aquela pessoa que você quer, aquilo vai ser muito prazeroso para você. Você está buscando prazer mas a gente esquece, né, quando a gente entra nessa perspectiva de relacionamento, a gente fica muito preso nessa questão do amor romântico, que é muito comum, né, em filmes que a gente assiste, que vende, gera ansiedade, né? Esse padrão dopaminérgico faz o que está associado à ansiedade, porque o seu córtex, o generoso executivo, ele perde o controle sobre a amígdala. Você fica mais ansioso, porque é a amígdala que faz ruminar, e tem pensamentos pessimistas, então, quando você entende de uma perspectiva mais madura, de amadurecimento emocional, que o córtex do médio anterior, essa região general executivo, está associado ao amadurecimento emocional também, você entende que relacionamento, na verdade, você vai ter que entregar muito valor para a pessoa. E a pessoa também, lógico, mas é, é, qualquer pessoa, né, quando você amadurece mais, você entende que todo mundo é difícil, não tem ninguém fácil. Então, no fundo, não é aquela coisa da Disney, vai ser mil maravilhas. É, porque é um relacionamento normal. Você tem um olhar mais sóbrio das coisas. Você consegue empatizar mais com as pessoas, se colocar mais no lugar das pessoas. Isso naturalmente vai gerar mais sucesso financeiro também para você. Porque você vai gerar muito mais situações de ganho-ganho. É, o mundo vai ser mais harmônico. Vai parar de ficar ruminando, tendo pensamentos pessimistas, julgando todo mundo e se julgando naturalmente. Né? Porque quando você julga os outros, você está se julgando também. Você está entrando, na, você está reforçando emoções de julgamento, de negatividade, né? às vezes de raiva, de apatia, de inveja, emoções muito baixas, fazem muito mal para gente. Por exemplo, para ter ideia também da cognição social, empatia, se você começa a ter algum sucesso na vida e, a, e mostra para todo mundo, que é muito comum, pessoas começam a ter algum sucesso, jogador de futebol, às vezes nem todos, lógico, né? começa a ter algum sucesso, começa a mostrar muito, eles se perdem, começam a empilhar dopamina barata. Por que que isso acontece? porque quando você tem a aprovação social das pessoas, isso gera um pico de dopamina, é aquela aprovação que você estava esperando por tanto tempo, você finalmente tem, tende aí para um padrão mais fásico, principalmente se muitas pessoas te aprovarem, e aí você começa a se perder, buscar muito prazer, empilhar a dopamina, dopamina barata, e as pessoas começam a ir para sexo, drogas, álcool, enfim, várias formas de prazer imediato e se perdem, é muito comum. Então, quando você conta seus planos para alguém você tem uma aprovação social. Essa aprovação social é como se você realizasse já aquilo. Tem que entender que o seu cérebro é uma, está é, dentro de uma caixa preta. Ele não sabe a Ele não sabe exatamente a diferença entre o que é real e o que é imaginado. Então, quando você tem essa aprovação social, o seu cérebro é como se você tivesse realizado aquilo de certa forma. Então, essa aprovação social precoce, ela gera esse pico de dopamina seguido por uma queda, que vai afetar a sua motivação para perseguir aquele objetivo depois. Então, quanto mais você desvincular esse resultado e colocar a dopamina no processo, fazer por fazer, e como que você faz isso? É justamente treinando fazer o que você não quer fazer. Essa região, o córtex singular médio anterior, ela fica mais forte quando você faz isso. Oh, just be careful. I think... Thanks, man. Essa região, córtex singular do médio anterior, ela fica mais forte quando você faz isso. Ela vai reforçando e ela vai passando, é, sob... se sobressaindo com relação à amígdala que é a amígdala que fica disparando toda hora pensamentos pessimistas para você, ruminativos, né? Não é que é, coisas, é, emoções como tristeza sejam ruins, mas pensamentos pessimistas são péssimos, você, são muito ruins, e não têm nenhuma utilidade. Então a amígdala, essa região de medo e ansiedade, ela tende a ficar maior quando a gente não se expõe aos nossos medos, né? Fobias. E a fricção límbica é justamente a sensação. Let's show them here. A uh, fricção límbica é justamente essa sensação do córtex, singular do médio anterior, esse esforço para ele superar a amígdala. E com o tempo, isso vai moldando o seu cérebro. E aí, a importância do sono, sono profundo, é, na verdade no sono REM, que é quando você sonha, que você tem esse processamento emocional. Tá? e a ela vai diminuindo mesmo com o tempo, e o córtex cingulado médio anterior vai aumentando, vai amadurecendo. Claro que isso também envolve a idade também, né? Agora eu tô com 30 anos, o meu córtex ele amadureceu muito nos últimos anos. Ele amadurece principalmente entre os 25 e 30, tá? a corticalização. E a sua capacidade de ter mais empatia, de ser mais maduro emocionalmente, de se inserir mais na realidade, de se colocar mais no lugar das pessoas. Isso é algo muito subestimado, que acham, ah, isso é besteira, tipo, é coisa de gente boazinha, mas na verdade o bonzinho não é isso. O bonzinho, né? Que é, que é amassado pelos outros, ele, só, ele é interesseiro, ele está ansioso, geralmente, ansioso. eu já fui assim por muito tempo, né? então era bonzinho, tentava agradar os outros, e como eu já falei aqui, se todo mundo gosta de você, você é um medroso, provavelmente, porque você tem medo de ser você mesmo, então a ideia é você ser a sua versão, mas sem desculpas, possível. Se a sua intenção for boa, de genuinamente entregar valor, o que é ótimo para você, vai gerar mais situações de ganho-ganho. Você não vai ser bonzinho, você vai ser quem você é, né? Aquele clichê de ah, seja você mesmo. Essa dica é péssima, porque não explica nada direito, né? Então deixa as pessoas ainda mais ansiosas, tipo ah, eu tô sendo eu mesmo, né? Eu tô fazendo o que eu quero. Mas muitas vezes fazer o que você quer não é ser você mesmo. Você está agindo a partir de impulsos involuntários, dopaminérgicos, tá? Então, a ideia desse vídeo é isso: sair desse estado de consumo crônico e entender que uh, o maior ato criativo é criar você mesmo. Sair desse estado de consumo crônico e ir para um estado de contribuição criativa. Ele vai te deixar muito bom, muito feliz, porque você vai entrar nesse estado de flow, que é tirar dos mundo, do mundo das ideias tudo que está na sua cabeça, suas visões, o que, que você quer fazer, como que você acha que o mundo poderia ser melhor, qual o tipo de conteúdo que está faltando para você, qual é o conteúdo que você gostaria que existisse. Para o seu eu de 10 anos atrás. E fazer, criar, contribuir. Que aí você entra nesse estado de flow e escolhe algo que você gosta, você vai ficando cada vez melhor nessa arte. Né? Por exemplo, agora, estou praticando falar, tem várias pessoas aqui, estou na gringa, me expondo e trazendo ideias. E você vai ficando cada vez melhor nisso. O gráfico do estado de flow, vou botar aqui na tela. É... Quanto mais habilidade você tem, be careful. Quanto mais habilidade você tem, você vai evoluindo nesse, nesse estado de flow e você vai tendo habilidade e vai ficando mais interessante também. Então, é procurar algo que, com o tempo, fica cada vez mais desafiador e interessante para você, e você fica cada vez melhor nessa arte. E entrar nesse estado de flow é excelente para a sua saúde, porque você reduz seu estresse crônico, você desapega do ego, sai de você um pouco, né? para de pensar no seu próprio umbigo. Tira a dopamina do resultado e coloca a dopamina no processo, um processo criativo de criar, entregar. Você serve como uma ferramenta. Tipo, a gente está vendo essas artes aqui, essa ideia. As pessoas, elas servem, de certa forma, como uma ferramenta né? de uma força muito maior que está sendo canalizada através delas para criar um conteúdo, para entregar, ajudar quem tem que ajudar. E vai ter gente que não vai gostar. Tem gente que está vendo agora que não vai gostar. Faz parte. Né? Você tem que entender isso também. É, é, você superar a amígdala também é parte de é, você superar seu medo, a sua ansiedade, de uh, medo de julgamento, medo de ser você mesmo, o medo da grandeza. A gente tem medo da nossa própria grandeza. Chama complexo de Jonas. É o medo de se expor, porque a gente sabe que se você crescer, vai ter vários desafios novos, né, vai, associados que vêm junto com a grandeza. Então é isso: é sair desse estado de consumo crônico. Entender que a peça que está faltando é você, todo esse tempo. Que esse vídeo sirva de motivação para você. Mais foco, menos ansiedade.